breve, serão muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais uma série aqui no canal. Sim, galera, é o seguinte. É o seguinte. Mais uma série aqui, beleza? Óbvio que é mais uma série aqui. Eu vou parar de enrolar. Galera, basicamente uma série nova de Pixelmon. Pra quem não conhece, Pixelmon é um mod de Pokémon, tá? É um mod de Pokémon. Se você não curte Pokémon, você não gosta, você não entende nada do mod Pixelmon... Eu também não entendia nada, eu não manjava nada. Com Dimensão X, eu comecei a aprender um pouco sobre as batalhas e tudo mais, só que eu não sabia nada sobre modpack. E aí, antes de começar a série, eu dei uma estudada nesse modpack pra aprender um pouquinho mais. E meus amigos também estão me ensinando pra eu melhorar, beleza? Então tudo que eu souber de verdade, eu vou tentando explicar pra vocês. E vocês vão aprendendo junto comigo, tranquilo? Galera, não é uma série normal de Pixelmon, tá? Eu decidi que ela não vai... eu não vou mais postar Dimensão X, eu vou postar só ela. É o seguinte, eu decidi que eu não vou postar mais Dimensão X, eu vou postar só essa daqui. Essa daqui chama Pokémon Safari, ok? Bom, galera, então vamos para o jogo. É o seguinte, eu vou postar essa série normalmente duas ou três vezes por semana, dependendo do que vocês mais gostarem. E é o seguinte, galera, essa série não é uma série normal, é uma série que eu tô muito empolgada pra fazer, porque eu achei ela uma ideia muito fera. Bom, basicamente, cada um começa com uma insígnia, tá bom? Insígnia. Bom, eu comecei aqui com o Rainbow Badge, que é insígnia, é Rainbow. É a insígnia da Rainbow, entendeu? Bom, e o meu Pokémon que eu peguei de primeira foi o Chinchar, beleza? Mas, Bibi, o Chinchar não é muito bom. Eu sei, galera, o Chinchar não é muito bom. Ele é um pouquinho bom, mas nesse nível ele está bem ruim. Mas, bom, o mais legal de tudo, galera, cada um começa com uma insígnia. Essa série vai ser com toda a galera da DR, mais umas galerinhas de fora. Muita gente mesmo. Vou deixar o canal de todos os participantes na descrição. Então, se você não conhece nenhum, ou conhece alguns, ou se tem algum que você não conhece, vê a descrição, beleza? Se inscreve no canal de todo mundo. Bom, como que funciona? Cada um tem sua insígnia no começo. E a gente tem que começar a batalhar com os outros participantes, ok? O participante que conseguir pegar a insígnia de todo mundo vence, ok? Mas, Bibi, por exemplo, batalhei com o Jean. Aí eu perdi a minha insígnia. O que que eu faço? Eu posso postar qualquer outra coisa com qualquer outra pessoa, tá bom? Eu vou dar a minha insígnia pro Jean e ele vai continuar a vida dele. Aí vamos supor, eu tô de olho no Wolf. Aí eu falo assim, eu quero uma insígnia do Wolf. Beleza. Eu vi que o Wolf tem umas, sei lá, 5 insígnias. Que ele já batalhou com 5 pessoas, ganhou 5. Aí eu vou falar, Wolf, vamos batalhar. Você aposta a sua insígnia e eu aposto o quê? Eu posso apostar um Pokémon, posso apostar o que eu quiser do jogo, qualquer coisa, beleza? Se eu ganhar, eu recebo a minha insígnia. Mas não é eliminado do jogo se perder a insígnia. Só ganha quem receber todas as insígnias e receber todas as insígnias do jogo, beleza? Insígnia, essa palavra é muito difícil de falar, cara. Mas ok, galera. Bom, a gente começa com alguns itens iniciais aqui. Começamos com 32 Pixelmon Lucky Block, um pack de bom que eu já comi algumas, um pack de Ultra Ball e um pack de Lucky Block normal, beleza? Isso vai ajudar a série e tudo mais. Mas bom, eu vou... O que eu vou fazer, galera? Eu vou tentar pegar o máximo de Pokémons lendários possíveis... E ir atrás de pegar eles. Por quê? Porque eu posso abrir as minhas Pixelmon Lucky Block e capturar eles com a Ultra Ball. Mas a Ultra Ball não é muito bom pra pegar Pokémons lendários. É meio difícil pegar com a Ultra Ball. Ou a gente pega com a Master Ball ou com uma outra lá que eu esqueci o nome. Mas bom, já vamos pegando aqui esse treco que eu esqueci o nome também, que é a Apricorn, exatamente. Isso aqui vai ajudar a gente a fazer as Pokébolas, exatamente. Isso aqui, se a gente quebrar também, vem madeira. Eu aprendi, galera. Eu achava que ele só funcionava pra pegar madeira, mas na verdade não. Na verdade tem o Apricorn, que tem de várias cores, beleza? Então, bom, galera, de início de episódio, eu já vou fazer o seguinte. Cara, eu vou colocar de dia. Vocês podem ver aí que eu coloquei Game Mode e tudo mais. Mas foi porque eu precisava pegar a minha insígnia, que eu ainda não tinha escolhido, beleza? Vamos colocar de dia pro vídeo, vai ficar mais bonito. E beleza, vamos lá. Vamos começar abrindo minhas Pixelmon Lucky Block, beleza? Esse aqui, eu não faço ideia se ele é bom ou não, mas eu quero pegar um Pokémon de nível alto, tá?
Pokémon de nível alto seria bom. Olha só. Cara, eu sei, eu conheço, tipo... Esse aqui eu sei que ele é forte, cara. Esse aqui eu sei que ele é forte, porque eu já ouvi falar dele. Então eu sei que ele é forte. Quando a pessoa... Eu não conheço, eu ouvi falar muito de um cantor, é ou porque ele fez uma cagada muito monstruosa, ou porque ele canta bem. E o Ken Cat Pokémon... Ah, ele tá porque... Caraca, ele já tá batalhando, velho. Sério isso? Vamos ver se eu consegui pegar ele. Nossa, eu consegui pegar, na moral, vou ficar muito feliz. Mentira! Já consegui pegar o Venusaur, galera. E, cara, eu tô sentindo que ele é muito bom. Porque ele tem 120 de vida. Olha isso. Caraca, que monstro. Que monstro, galera. Acho que a gente começou bem. Depois eu vou dar uma pesquisada no Venusaur e no Tincher pra saber as melhores coisas deles e tudo mais. Pra eu ir manjando mais dos meus pokémons, tá bom? Vamos lá. Uhul! Mentira! Mentira, moleque! É o Moltres! Esse daí eu conheço. Vou fugir. Eu preciso fugir. Eu quero pegar ele. Nossa, ele já matou meu Venusaur, velho. Ele já matou meu Venusaur. Mentira. Caraca, cadê o Moltres? Meu Deus, eu dei muita sorte. Só que eu não vou conseguir. Deixa eu tacar o R. Não, não quero o Tincher, velho. Que boa. Meu Deus, se eu conseguir pegar ele, na moral, vai ser o dia mais feliz da minha vida. Ah, não. Cara, por favor, eu não quero muito pegar você, velho. Por favor, nunca te pedi nada. Por favor, nunca te pedi nada, cara. Eu acho que eu não vou conseguir pegar com essa... com a outra bola. Caraca, mano, o Moltres logo de início, velho. É legendário. Mano, volta aqui, filho da mãe. Ele tá fugindo, galera. Caraca, que raiva, mano. Eu preciso pegar ele, juro. Eu não vou sossegar enquanto eu não conseguir pegar ele. Meu Deus, velho. O Moltres! Volta aqui, Moltres! Meu... Ele fica fugindo, cara. Fica voando, filho da mãe. Ó, já taquei. Volta aqui. Volta aqui, mano. Ah, mano. Eu não vou conseguir pegar ele nunca. Nunca que eu vou conseguir pegar ele. Tá, o único jeito que eu tenho, galera, é fazer o quê? Eu posso... Oh, meu Deus, meus dois já deram... Já morreram, cara. Cadê o Moltres? Ali. Vem cá, Moltres. Não, velho! Deixa eu abrir o bagulho aqui. Eu quero trocar de lugar. Por quê? Porque eu consigo... Só que ele tá fainted, velho. Ele tá fainted. Isso que é o ruim, tá ligado? Ele tá no Unable to Battle porque ele tá fainted. Acho que dá pra... Acho que eu posso dar Pokémon Healer. Acho que é assim. Não. Esqueci. Deixa eu ver como que... Não, isso aqui só vai dar do... Do... Tá, deixa eu dar Pokémon Healer. Eu acho que é assim. Caraca, velho, não é assim. Eu preciso, galera. Vou dar um corte e vou ver como faz isso aqui direitinho. E eu preciso pegar esse Moltres, velho. Pelo amor de Deus. Galera, eu entrei na call aqui com o Jean, total, o Matheus e tal. Mano, eles ficaram tipo, meu Deus, eu não... Sério que vocês spawnam o Moltres? Caraca, galera, é um Pokémon lendário, tá bom? E, cara, eu tenho que tentar pegar ele de todos os jeitos, cara. De todos os jeitos. Porque ele é um Pokémon muito bom. Muito bom. Cadê ele, filho da mãe? Mano. Cadê ele? Juro, se ele sumiu, eu não sei o que fazer na minha vida. Eu consegui dar o bagulho de resetar a vida dos meus pokémons, galera. Eles disseram que podia fazer isso. Porém, cadê meu Moltres, velho? Moltres! Volta aqui, filho da mãe! Não, velho, não. Você tá de sacanagem com a minha cara. Cadê meu Moltres, velho? Cadê meu Moltres, velho? Eu quero saber cadê esse filho da mãe. Você tá de sacanagem que ele já fugiu. Ah, não, velho. Ah, não. Cara, eu preciso dele. Você tá de sacanagem com a minha cara, mano. Cadê o Moltres aí? Pelo amor de Deus. Ele fugiu, galera. Ah, mano. Sério isso? Ah, aqui tinha um Heller. Eu não tinha visto. Nossa, mano, você tá de sacanagem com a minha cara, velho. Cadê o meu Moltres, velho? Ah, não. Não. Ali! É ele ali? Não é ele. Caraca, você tá de sacanagem com a minha face, velho. Ah, mano, meu Moltres já vazou.
Eu tô bem triste, galera. Eu tô bem triste, mas eu vou abrir outros pra outros Pokémon, outros Lucky Block de Pokémon pra ver se vem algum bom, velho. Esse daqui eu não sei se é bom, mas ele é grande, ele é nível 39. Bom. Bom. Que droga, galera. Tô bem triste. Tô bem triste. Caraca. Ah, velho, já veio batalhar aqui comigo, velho. Você tá de sacanagem. Sai, filho da mãe. Mano, você quer tretar mesmo, velho? Você tá de sacanagem? Caraca, filho da mãe. Deixa eu dar uns ataques nele. Pão, já venci a batalha. Já toma isso aqui também. Outro cara quer batalhar comigo? Caraca, mano. Vou matar aí todo mundo então nessa bagaça. Os caras só tretam também. Olha isso. Esse cara aqui é bom, esse cara que eu peguei, hein, galera. Esse cara que eu peguei é bom, hein. Ele tá dormindo, véi. Pronto, acordou. Caraca. Vai. Pois é, um power, boa, vai. Mano, pelo amor de Deus, velho. Mata logo, Steel. É tipo, o meu é o mesmo Pokémon, não é? Só que ele tá evoluído, meu. Eu acho que é isso. Como eu não entendo nada de Pokémon, eu vou procurar saber, mas eles são muito parecidos, já deve ser isso mesmo. Vai, filho. É isso mesmo, Venusaur, Venusaur, deve ser uma coisa. Deve tá falando tudo errado os bagulhos de Pokémon. Caraca, eu matei 457, velho. Mitei. Chora pra nós. Vamos lá, galera. Deixa eu me afastar um pouco. Ah, mano, meu Moltres aí. Ele sumiu, velho. Ele sumiu. Sumiu. Nossa, tô bem triste. Na real, tô bem triste, cara. Ratatá aqui. Opa. Ô, cara, eu acho que esse daqui é bom, hein? Esse daqui eu acho que é bom, hein? Porque eu já ouvi falar nele também. Eu já ouvi falar nele também. Então eu vou tacar aqui a Ultra Ball nele. Vamos ver se eu consigo capturar. Não. Quebrou. Vou tacar outra. Meu Deus, tá em cima dele o bagulho. O bagulho ficou preso em cima dele. Mano, vai. Vai. Meu Deus. Aê. Vamos ver se eu consigo agora. Deixa eu ver. Cadê? Aê, boa, peguei, peguei, boa. Consegui pegar. Consegui pegar. E o meu Moltres? Moltres, ou Moltres, sei lá, velho. Acho que é Moltres. Caraca, mano, eu tô bem triste, na moral. Eu tô bem triste. Deixa eu abrir mais. Uhul! Isso aqui já é bonzinho pra gente, hein? Boa, galera, boa. Nossa! Esse aqui é a Netball. Netball, eu acho que é ruinzinha, não é? Deve ser a ruinzinha. Eu vou pesquisar sobre a Netball. Eu acho que é a ruinzinha, ou não. Caraca, mano, eu quero muito Pokémon lendário, mano. Eu tinha pego a porcaria do Moltres, mano. Que trick é esse, véi? Você tá de sacanagem com a minha cara. Sai daqui, filho da mãe. Mano, ele tá batendo muito forte. Sai daqui. Caraca, esses daqui estão tudo saindo forte, velho. Estão tudo saindo fortes, Pokémon. Aí só fala que ele já vem ruim. You are the grave danger. You need to run. Take this mansion. Como assim eu tô correndo grande perigo, velho? Você tá de sacanagem com a minha cara? Fala, Bibi, você tá correndo um grande perigo. Fuja com esse bagulho. Oxi. Como assim é pra eu fugir com cogumelo na mão, cara? Não tô entendendo mais nada. Bom, galera, vou capturar já alguns pokémons aqui. Tipo, alguns que eu acho bonitinho. Mentira, deixa eu pegar uns que eu conheço aqui. Pro é que eu não conheço, né, mano? Deixa eu pensar. Esse aqui não deve ser muito bom. Não deve ser muito bom. Tá. O Slowpoke é zoado, velho. Slowpoke é zoado só pelas reações do Wolf quando eu pego o Slowpoke naqueles jogos lá. Vou pegar esse daqui mesmo, galera. Vou pegar esse daqui mesmo, ver se eu consigo capturar ele. Aê! Vai, filho da mãe! Vamos ver se eu consigo pegar. Não, quebrou de novo. Caraca, filho da mãe não tá querendo entrar, não. Filho da mãe não tá querendo entrar, não. Já peguei alguns bonzinhos aqui, galera. Alguns bonzinhos. Tipo... O Scizor, ele é bom. O Venusaur também. Eu tô feliz com os meus pokémons. Vai, filho da mãe, pega.
Pega! Conseguiu? Conseguiu, boa! Consegui pegar o Jonteon. Esse é o nome dele, cara. Caraca, que estranho. E o meu Moltres, que eu tinha conseguido achar ele, não vou conseguir capturar porque o filho da mãe fugiu. Caraca, mano, que raiva. Que raiva, sério, galera, eu tô bem triste. Que bicho é aquele, velho? Que bicho é aquele, velho? Não sei também, mas ok. Caraca, galera, tô bem triste, sério. Tô bem triste, cara. Tô bem triste porque o nosso Moltres sumiu. Ah, velho, tô muito triste, na moral. Deixa eu dar só mais uma olhada pra ver se ele não tá por aqui, galera. Ah, mano, meu monstro. Caraca, já tem um filho da mãe querendo batalhar comigo. Vou matar todo mundo também. Chora pra nós, é? Caraca, galera, tô bem triste que o nosso monstro sumiu. Mas ok, né? Fazer o quê, né? Vou fazer o quê? No próximo episódio eu tenho que pegar mais pokémons lendários, ok, galera? Bom... esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, favorito, se inscreve no canal, que é muito importante. E é isso aí, galera. Hoje tivemos mais um vídeo às 14 horas, então é basicamente isso. Um beijão pra vocês e... falou!